Chegou tão esperado dia, meu Deus! Fala bom dia, amor, para minhas Bom dia, gatas leitoras! lindas. Beleza? Gente, agora são exatamente seis e E alguma meia, seis coisa? alguma coisa. E a gente tá indo agora pra padaria tomar café. Eu já estou pronta, estou ansiosíssima. E vocês gostaram do meu cabelo novo? Ai, tô me achando! Tô me achando, vou tirar o óculos aqui, que eu sei que vocês detestam óculos no vlog. É, então, aí agora a gente vai tomar café e partir para Hair Brasil, gente. Olha que coisa mais maravilhosa, coisa mais gostosa. Então é isso, por enquanto é só lá na padaria, eu filmo um pouquinho para vocês, tá? Do que eu vou comer e até já já. Estou aqui na padaria agora, não sei se tá dando pra vocês me verem porque tá escuro aqui a câmera, mas só pra passar pra vocês o que eu tô papando, o que eu tô tomando de café da manhã, né, babies? Muito bom o cafezinho. Ó, pãozinho de queijo. Escorregou. E o que mais? Café com leite clarinho. Peraí que eu mostro café com leite. Gente, pão de queijo, café com leite. Bem básico mesmo. Oiê! Cheguei, cheguei, cheguei. Olha quem tá aqui. Quem, Vai, quem, Vivi. Ficou quem, quem? tímida agora. Ah! Ela é bem aquela criança. Manda oi pras negas do Fala Galera. Oi, gente. Gente, essa é a Vivi. Ai, que gostosa, gente. Gente, olha como ela é pequenininha. Olha, Ai, parece uma nossa, que bom. boneca. Ela parece uma bonequinha linda, Eu fofa, acho que não, gente. Eu maravilhosa. sou grande. Ela é vergonhosa. É que eu tirei a metade do pé pra vir hoje. Nem parece aquela mulher que fica atrás da câmera falando, ai, gente, fala, ai, gente, toda animada. Fala, tô com vergonha, acordei cedo. Ai, eu ainda tô dormindo. A gente acabou de chegar, agora são 8h30. E a gente vai filmar tudo pra vocês, deixar vocês a par de tudo. Inclusive, você vai começar o seu vlog bem bonito que eu quero aparecer no seu canal. Que eu não sou obrigada. Um beijo. Tá bom, tá bonito, tá gostoso. Gente, já estamos com as nossas benditinhas, credenciaizinhas. Lindas e belas. Só que, ó, isso aqui é coisa de excursão, olha isso. Gente, a dela não, a minha e a dela não veio com cordinha e eu tive que improvisar com o cordão da minha chave. É Da minha o. chave não, da chave do meu marido ainda, né? E aí a gente tem que ficar com, né? Como é que tem que ficar, amiga, na roupa? Vai ficar assim, ó. Ah, tô bafando. Mas. Nós vamos sair pra comer. Tá bom, a Vivi. Ah. Gravando. Duelo de câmeras. Ah, é? Eu também tenho a minha. Oh, desculpa. Tá. Nossa senhora. Assim, eu tô muito Come, empolgada, come. muito empolgada. A Vivi também tá gravando dela. Olha que linda essa janela de Gente, cor. tô muito empolgada. Isso aqui é a coisa Gente, mais linda que tem. É muitas luzes, é muito tudo, é glamour. A gente tá indo Isso, pra rua B, Ciclo, ó lá. no estande deles. Vamos ficar lá um pouquinho. E vamos ver o que que a gente vai ter por lá. Eu mostro Ah, pra rua P vocês o barra que R, então. tiver, tá bom? Então. O que estiver lá, eu gravo pra vocês, tá bom? Gente, essa parte eu tenho que falar pra vocês, bafônica total. É o Glam, é tudo de bom, gente. Ele tem uns brilhos assim e é um pouquinho mais suave do que um perfume. Mas é maravilhoso, ele fica com uns brilhinhos assim, sabe, no corpo. Não sei se vocês estão conseguindo ver os brilhinhos dele. E a embalagem
é excepcionalíssima. Eu tô chocada. Olha só, peraí. Olha, gente, que tudo. Para o trânsito, né? Amei, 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 amei. Tá sendo queridíssimo, tô louca pra adquirir. Eu represento a Ciclo Cosméticos, que é uma linha de cosméticos perfumados de Santa Catarina, onde a nossa ideia é tornar a mulher cada vez mais bonita de dentro para fora, vamos falar assim, pela autoestima, pelo glamour de se sentir linda, e não necessariamente por um produto terapêutico, né? A gente não resolve celulite, não resolve estria, a gente traz perfumação, traz aquele momento único da mulher se sentir linda. Então a linha tem desde fragrâncias como Angel, por exemplo, que também é inspirado no importado Angel do Thierry. Então são colônias, splashes, kits, hidratante corporal. Essa linha do Light, é uma linha inspirada no Dolce & Gabbana Light Bloom, então é uma fragrância mais cítrica, mais delicada. Já os Amore, que é Amore Morango e Amore Mexe Pêssego. O morango é um clássico da perfumaria, é uma fruta super exótica e sensual. Já o Ameixa e Pêssego, ele é inspirado no Love Spell, são as notas de essência do Love Spell da Victoria's Secret. Linha do Seduction é inspirada no Vanilla da Victoria, então a baunilha ela é a essência marcante desse produto e a brasileira ama a baunilha. A linha Rouge é uma linha um pouco mais sofisticada, um pouco mais madura, inspirada em uma linha de Rouge Royal. Já o Glam é uma linha de brilho, de animação, de balada, então tem um splash com olha que lindo iluminador. Vamos ver se eu consigo mostrar ele na minha pele. Olha que lindo. Então ele faz uma boa iluminação, principalmente na luz. E todos eles têm o diferencial de ter bastante fragrância. Então, são bem perfumados, duram muitíssimo a fragrância na pele e esse é o nosso grande diferencial. O que a gente mais vende são os fantasies, que são inspirados no fantasy da Britney Spears, então esse é o fantasy clássico para o rosa. E aí é colônia, body splash, hidratante corporal e um kit presente com colônia hidratante. E a linha do Midnight Fantasy, que é o fantasy roxinho, né, com a fragrância um pouco mais noturna que a Britney desenvolveu. Agora para Páscoa a gente resolveu fazer um mimo com os nossos clientes e a gente está querendo trocar as calorias pelos elogios. Então nessa fase onde está todo mundo tão preocupado com dieta, com corpo, então a ideia é trocar o chocolate por um cosmético como presente. Maravilha! Lindo, linda coleção, maravilhosa. Parou pra comer, já estamos bem cansadinha. E agora a gente parou pra comer. Tô esperando o meu lanche fazer. A gente vai comer no Bobby's. E é isso. Eu pedi um X picanha. E ia pedir batata, mas não tinha batata. Quer dizer, a batata que tinha. Olha a batata que é, gente. Olha a batata que é. Não é batata frita. E eu no projeto emagrecer querendo batata frita. Fiquei nervosa porque não tinha batata frita. Deixa eu contar só uma história. É isso, gente. Daqui a pouco eu mostro pra vocês meu lanche.